Fizeram amizade, parece que esse aqui queria comer uma lourinha. Parecia sua irmã ele parece. Não sei como para de ficar falando. Mesmo. Para de ficar falando da minha irmã. Eu sinto saudades dela. Ela tava queimadinha no céu. O Ramar e o teu irmão, o Hakai. Ah, achei que você ia falar daqueles dois. Qual? Aquela dupla. Que dupla? Meu, com o seu pau. Capitão, ó, eu vou apresentar pra você o meu gato. Qual é essa? É o meu gato, é o meu gato. Eu achei ele na rua, ó. O Coconan, ó. Caralho, moleque. Dança. Moleque, você não castrou esse gato, mano. Tamo aí da bola dessa porra. Ah, para de zoar ele. Ele fica agressivo quando... Ele fica agressivo. Calma, não zoa ele. Cachorro. Não zoa o meu gato, não. Ele fica agressivo, ele fica atacando. Gato, filha da puta, parece você mesmo. Tá o dono, tá o gato aí, ó. Filha da puta, mano. Para de tacar bagulho no meu gato, para! É só meu gato. Oi, Luiz, você comprou esse gato? Não, achei na rua. Ele veio com defeito de fábrica, eu acho. Vamos vender ele. Seguinte. Filha da puta! Ataca ele, mostra seu poder de ataque. Eu só quero dinheiro, vamos vender ele. Eu gosto de dinheiro, como dinheiro. Cara, dá pra vender os ovos dele, dá pra castrar. Opa! Seguinte. Ah, esse aqui é aquele... É o gato do... Ah, pô, o cara batendo poeta ali, ó. O cara batendo poeta, entendeu? É esse aí. É esse gato aí lá do... Olha as bolinhas dele. Ai! Oh, desce o meu gato. Ele é entretenimento total, olha isso. Você não ri não. Não, pode rir sim, pode rir. Que gato feio, filha da puta. De onde... Tadinho. Para de judiar dele, cara. Que tadinho. Capitão, não judia dele, não. Não tô judiando, eu tô nem batendo nele. Eu podia dar umas porradas nesse filho da puta. O cara desse desgraçado. Ele é fofo. Gostei. Que lindo. Olha caramba. Isso, cara. Que gato maravilhoso. Eu soube que ele seguinte, é... seus filha da puta. O que acontece? Nós estamos aí se preparando, né, pra matar essa ganguezinha filha da puta que vocês fizeram amizade. Parece que esse aqui queria comer uma lourinha. Parecia sua irmã ele, parece. Não sei como para de ficar parecia falando... Mesmo. Para de ficar falando da minha irmã. Eu sinto saudades dela. Ela tava queimadinha no céu. Isso, que é isso, gato? Só o capitão pode ficar aí. Desce daí, ô gato. Fale pro lado deles, vai. Filha da puta. Ih, ó, seu gato tá desafiando o chefe, ó. Ó, tu vai perder esses ovos, vai ser castrado. É, uai. Você acha que nós não vamos ali na esquina, não? Você perder esses ovos aí, nossa. Caralho, tamo indo esse gato, filha da puta. Capitão, só foi preparado. No dente. Dentro do cu dele, velho. Porra, velho. Desgraça de gato. Tá, ó, voltando ao assunto, seu desgraçado. Observa. Ó, esse cara aqui, ó. Nós estamos com menos gay na nossa trupe, né? Porque vocês são dois boiola agora, eu fiquei sabendo aí, né? Vocês estão assim, né? O outro sentou aqui. Vocês são dois boiolas. Você não vê a oportunidade, ele já quer sentar. Para, cara! Para! Observa, nós temos que procurar mais uns membros aí. Vocês têm alguma ideia de alguém que pode entrar na gangue? Eu tenho. Fale. Tem duas pessoas interessantes lá na turma pra vir pra cá. Quem é? O Ramar e o teu irmão, o Hakai. Ah, achei que você ia falar daqueles dois. Qual? Aquela dupla. Que dupla? Meu, com seu pau. Filha da puta. Não, pula nele, pula nele. Vai. Toma. É, filho. Vai, mexe comigo. Eu achei que ele ia falar Chitãozinho e Chororó. Eu jurava que ele ia falar Chitãozinho e Chororó. Ah, não, eu lembrei que ele é gay. Assim, mano, eu não sei se o Hakai presta, porque moleque fraco. Acho que se não mandar ele fazer alguma coisa mais séria, ele vai ficar meio bolorinha, sabe? Mas ele é seu irmão, chefe. Você irmão, vai é. Deixar ele ficar na gangue inimiga? Gangue inimiga? É. Morando na mesma casa? Não, mas pra ele fazer ele sair, é só nós meter o pau nele, mano. Eu bato nele desde criança. Lá ele sempre. É isso que moleque comigo. Lá ele sempre, chefe. Não se esqueça. Não falou e meteu o pau. Lá ele. Você quer que eu fale o quê? Eu espancava ele? Você prefere isso? Eu espancava ele. Vou meter o pau. Eu espanco ele. Capitão, fica muito gay. Minha outra irmãzinha. Mas viu? É lá ele sempre. Então vamos fazer assim. Primeiro, vai atrás de procurar esse rama aí. O Hakai vamos deixar de boa. Vamos pensar direitinho. Acho que eu vou dar umas pisas nele depois. Aí depois eu penso o que eu faço com ele. Não mexe com o Hakai. Ele é meu, então pode não deixar. Mexe com ele. Ai. E o Rama você pode ir atrás. E ele tá sentando na rua de novo, esse filho da puta. Para de ficar. É meu gato também tá sentando, é só eu. Ele sentou também. Lá ele, sempre. Para de jogar o bagulho em mim, gato, filha da puta. Vou te castrar.
Ele vai te castrar mesmo, tá? Vai lá procurar o novo membro que eu vou cuidar do seu gato. Tá bom, pode deixar, tá? É, eu vou lá. Vai lá, Inui, vai lá. Gatinho, ups. Cuidado com ele, tá? Tadinho do meu gato, capitão, fica de olho, hein? Desgraçado. Fica de olho nele, capitão, por mim, por favor. Mohamar e o Hakai, eu não posso fazer nada. Ó, tô vendo alguma coisa ali. Ele cabelo, não me engana. Ó, meu dia de sorte, ó. É aquele. É o homem indestrutível, o indomável, o maluquinho. E aí, cara, era tu mesmo que eu tava precisando, bicho. É tu mesmo que eu tava querendo falar. Ai, cadê o Mike? Ai, quanto cara, não tempo. Não sei. E aí, cara, beleza? Quanto tempo, cara? É, eu queria saber de um bagulho. Eu queria conversar com você. Homem pra homem. Não é um assunto paia, é um assunto bom. Vou ser sincero pra você, tu é mais estranho que o Kokonoi, cara. É mais estranho que o Kokonoi, brother. É que eu amo, Mike. O que você quer, me contar? Então, seguinte, eu quero te fazer uma pergunta aí, cara. E uma pergunta e um. Te recrutar pra uma coisa. É, você quer entrar pra Black Dragons? A Valhalla aí, só tem tu agora como membro. O que sabe? Cris vai estar lá? Eu não sei, mas ó, é uma boa pessoa pra me chamar também, ó. Eu parando pra pensar agora. Tem o Hakai e os Kisaki agora. Tá, é verdade. Mandado. Eu não sei. Eu vou ter que pensar um pouquinho. Tá, então eu vou ter que chamar o Kisaki primeiro? Vai. Calmou, cara. Calmou, velho. Calmou. Eu não sou tão bom de luta assim, mas, pô, calmou, velho. Calmou, cara. A gente é amigo. Lembra, né? Mike. Então, a gente tem um plano de pegar o Mike e meter a porrada nele. O que você acha? Você entra ali por causa disso? Gostoso, hein? E chama o Mike de porrada, é isso aí. Mike de porrada, comer ele na porrada, lá ele sempre. Aí vai estar eu, tu, o Taiju. Kisaki? Eu posso chamar o Kisaki. Talvez, não sei. Vou pensar ainda. Se o Kisaki entrar, eu entro. Vai lá, recrutar o Kisaki pra mim. Tá bom, viu? Eu vou lá. Mas é isso. Isso aí é um tipo um sim, né? É tipo um sim isso aí. Quase isso. É porque... Ah, então eu vou aceitar como sim. Tá, então eu vou ali, eu vou dar um... Já vou estar voltando ali pra falar os negócios ali. Vai, é vai! Isso, tá? Tá bom, viu? Deus o tenha, te amo, viu? Viu? Seu cara é bom. Gentil, homem de bem. Homem de Deus. Falou, pode vir pra cima. Que isso, cara? O cara é maluco? Misericórdia. Ô, meu bom Deus. Ai, que cara estranho. Ai, meu senhor. Eu vou embora. Yeah.